Ele acabou de entrar. Até que enfim. Revista Sonha, é a terceira vez que eles ligam. Vai aonde? Comprar um vestido pra hoje à noite. Tá bonita demais pra ir sozinha. Você tá suado. Não esquenta não, tudo bem. Chega! 6h45, a limusine vem buscar a gente. Não esquece. Valeu. Combinado. E aí? É Marvin Gardens. Fala. Ah, é Darnell Walker. Estamos fazendo a lista top 10 dos artistas mais influentes do hip hop. Só queria confirmar uns dados. Tá bom. Então, em que lugar eu fiquei esse ano? É o terceiro. Subiu duas posições. Bom, já ouvi muita lenda. Como você escolheu seu nome? Ah, pois é. A coisa foi mais ou menos assim. Gostava de Banco Imobiliário. Todo mundo gostava, entendeu? Eu vivia jogando com minha família e as pessoas queriam Boardwalk, elas queriam Park Place, mas eu adorava Marvin Gardens. Saquei. Porque Marvin Gardens era o azarão, uma propriedade super valiosa. Era o melhor lugar do tabuleiro pra mim. Sabe como é que é, né? Eu sempre pegava o hotel primeiro. Foi daí que eu tirei o meu nome. Por causa daquele boato da gravadora ter rejeitado o primeiro demo que entregou? Fala sério. Escuta, é exatamente isso, mano. Um boato, sabe qual é? Se liga. Eles nem ouviram o CD ainda. Quando ouvirem, eles vão beijar meus pés. Anota aí, olha. Chuck Amok gravou comigo. Lil Jolly entrou. E Kid Bang também entrou. Esse CD é o bicho, irmão. Oh, irmão, vai ser o máximo. Eu sei que está ocupado, mas... É só mais uma pergunta. Se perdesse tudo agora, o que, que você faria? Hã? Sei não, mas acho que jogaria mais videogame, sabe qual é? Pode crer. Aí, olha. Me liga depois, valeu? Com certeza. Valeu pela atenção. Tá ligado, Renan? Tchau. Chegou a hora. É melhor esperar aqui enquanto eu... Aí, deixa eu entrar na parada aí. A gente vai acabar com esses caras. Vamos lá. Agora. Se liga. Mandou bem, garoto. Tá sabendo que daqui a pouco tem jogo de basquete, né? Tá. Então são mais 10 minutos, tá? Quando se está na frente do jogo como Marvin Gardens, a única coisa que falta vencer é o medo. Medo de que o sucesso não dure. Ou talvez medo de voltar àquela vida da qual tinha fugido. Uma dimensão não só da visão e do som, mas da mente. Uma jornada para uma região assombrosa, onde os limites existem apenas em sua mente. Você está indo além da imaginação. Burners, e eles tinham acabado de receber uma calcinha para mulheres brancas com enchimento no bumbum. Dá para acreditar? Eu queria receber e elas pagando para ter outra mais. Vida. Versão brasileira, Herbert Richards. Continua tendo aquelas visões? Marvin anda tendo isso há semanas. Não é nada, é só a pressão da gravação do CD. Se importa se ficar em casa? Tá bom. Mas eu acho que você devia procurar um psiquiatra. Eu não vou a psiquiatra nenhum. Pode parar com isso. Eu subi na vida sozinho. Eu não quero ninguém pensando que eu tô ficando maluco. Está achando que vai perder sua reputação, é? Amor, escuta.
Não é a sua imagem que as pessoas amam. É a sua música. A sua alma. Marvin, eu te amo. E me mata te ver sofrendo desse jeito. Entendeu? Tá ouvindo? Então, dá um sorriso. Hoje vai dar pra ouvir? Se der. Tem que ver isso, tem que resolver isso. Oi, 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 oi. E aí, beleza? Alemão. E aí? E aí? Como é que é? Beleza, beleza. Vamos à luta? Vamos gravar o refrão? Ah, vamos já lá. É. Formou. Vamos lá. Aí. Solta aí. Beleza. Vamos no 5, hein, irmão. Quando eu morrer, eu quero ser. Ah, tá legal, valeu, tá legal. Valeu. Fingado. Aí, aí, passa de novo, de novo, de novo. Agora a gente vai entrar no tempo certo. 5, 6, 7. Carteira e documentos do carro. Ninguém merece. Nós temos uma testemunha que viu você sair correndo da cena do crime jogando uma coisa na grama. Olha, se descobrirmos que foi uma arma, você tá ferrado. Agora você é que confesse tudo. Estamos falando com você, o idiota. Eu não sei como cheguei aqui. Deve estar sendo muito doloroso pra você. E se abrir o jogo? De repente, dá pra ajudar. Só estamos pedindo que você coopere, Duane. É só dizer o que você sabe. Duane? Quem me chamou de Duane? Pegaram o cara errado. Valeu? Tá gozando a gente, é? Você sabe qual é meu nome? Você sabe? Eu sou Marvin. Marvin Gardens. Desculpe, eu não reconheci o senhor. Ah, valeu. Mas que droga. Escuta, o que tá rolando, hein? Cadê os outros? O que tá vendo? Senhor Gardens? Fala. Podia me dar seu autógrafo? É pra minha irmã. Desculpe o que aconteceu. Não, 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 não. Tudo bem. É que eu tive um dia difícil. Obrigado. Desculpe de novo, hein? Do jeito que descreve essas alterações da consciência, Marvin, parece o que chamamos de estado de fuga. Seja lá o que for, não é real. É feito um pesadelo. Sabe, eu tô muito bem acordado. E de repente, bam, eu tô aqui e no segundo seguinte, eu tô numa outra vida, tomando dura por ter atirado num guarda. Disse que os policiais chamaram você de Duane? É. E o que tem? É um apelido de infância ou o nome de algum amigo do seu passado? Não. Foi criado num conjunto habitacional. Foi de uma gangue? Não. Que gangue que nada? Minha mãe me matava. Sei como é. Você já foi preso? Ou se envolveu em algum crime do qual escapou? Aí, doutor, onde é que tá a fim de chegar com essas perguntas? Eu estou tentando levantar uma lembrança reprimida, Marvin. Alguma coisa do seu passado. Um motivo para ter criado esse mundo fantasioso. É, eu pensei que a gente só fantasiasse coisas boas, não coisas ruins. Normalmente, sim. Eu estou curioso, Marvin. Já teve medo de perder tudo que tem? E acabar na sarjeta? Ah, já sim, todo santo dia. É isso que me dá vontade de lutar. Eu trabalhei muito pra chegar onde cheguei. E nunca vou voltar atrás, nunca. Júnior, não tem graça. Onde foi que você arrumou essa arma? Hein? Eu tô falando com você. Onde arrumou essa arma? O meu primo deixou aqui. E eu ia devolver. Olha, me desculpa por gritar assim com você. Sabe a minha opinião sobre armas? Eu não gosto. Não se brinca com arma. Isso é uma coisa muito séria. Você entendeu?
Tem gente ferida por arma todo dia. Tem gente morta por arma todo dia. Papai, você já viu uma pessoa levar um tiro? Junior, existe um mundo que eu ralei muito pra me afastar dele. E eu não quero que armas nem nada nesse mundo façam parte da nossa vida. Entendeu? Uhum. Entendeu mesmo? Entendi, pai. Mesmo? E sabe de uma coisa? O quê? Eu te amo muito. Eu te amo também. Eu te amo, garoto. É, agora tá na hora, tá? Tá na hora de dormir. Pra baixo da coberta, isso aí. Nada de gracinha, hein? Boa noite, tá? Durma bem. Boa noite. Boa noite, papai. Estou orgulhosa de você. Eu não pensei que você fosse procurar o Dr. Sinclair. Bom, eu não quero ter mais aquelas visões. Ai, Marvin. Você trabalha demais. Meu amor. É, eu acho que eu sou um guerreiro, da minha natureza. O doutor me deu uns comprimidos. Disse que eu ia conseguir me concentrar melhor. Vamos ver agora. Acho bom. Acho que estão dando certo. Não debocha de mim, seu vagabundo. Eu não vou aturar. Seu tempo está se esgotando, Duane. E minha paciência também. É isso aí, você é Jasmine, minha mulher, na vida real. De que vida real você tá falando? Qual é, Jasmine? Eu sou milionário, eu sou famoso, eu moro numa mansão. Mora num conjunto habitacional com sua mãe e sua irmã. É mentira! É mentira! Vamos lá. Sabe como a coisa é? Tem tiro de todo tipo. Se você não assinar a confissão, eu não vou poder te ajudar. Olha, eu não vou confessar uma coisa que eu não fiz. Eu não matei nenhum cana. Eu queria muito acreditar em você, Duane. Eu queria mesmo. Jasmine, volta aqui! Jasmine! Jasmine, volta aqui! Jasmine! Relaxa, amor. Eu só vou pegar uma água pra você. Fica calmo. Ai, dessa vez você apareceu. Você estava lá. Como assim? Na minha visão. Na minha visão, você estava lá e era uma policial honesta, mas queria que eu confessasse. Ah, e você confessou? Como assim eu confessei? Eu não confessei porque eu nunca fiz nada. Eu nunca fiz nada, nem nessa vida e nem na outra. Por que ninguém acredita em mim? Olha só, Marvin, você está me deixando assustada. Desculpa. Não liga, não. É o CD. É só o CD. Eu tenho que terminar o CD. E eu vou acabar ele amanhã. Ele tá me deixando super estressado. Volta aqui, por favor. Fica comigo. Ó, vai ficar tudo bem. É, vai ficar tudo bem. O que é isso? Vem cá. Esse CD vai terminar amanhã e vai ficar tudo bem. Esquece, esquece. Tudo bem. Tá bom. É tá só bom. Você ficar aqui que vai ficar tudo bem. Tá bom. Well, I plan to take the world by mysterious. Sad things feeling this. I gave it a while before y'all reeling this. Off your tongue. Ever since I was young, the actual wanted to do. Don't you know I rip scenes and leave a bend from any state to continent. For mad dollars and cents, and then immense my thoughts of paragraphs, days of grace like Arthur Ashe. The 46 with my cash, I smoke crack. E aí, irmão, tá maneiro? Tá, claro, você arrebentou, parceiro. Aí, mano, foi demais. Vamos gravar aquele verso de novo. Valeu, valeu, vamos nessa.
Well, I plan to take the world by mysterious. Sad face villainous. Por que é que você está parando? Peraí, ele caiu! Marvin, o que foi? Ai! Eu tô falando, doutor. Essas pílulas não funcionam. Parece até que as visões estão mais reais. Podíamos aumentar a dosagem? Não, esquece. Eu quero um especialista. Eu não quero saber de preço. Eu quero o melhor psiquiatra que existe. Me ouviu? É, eu estou ouvindo, sim. E queria muito ajudar. Mas você não está se abrindo comigo, Duane. Eu já tenho todas as possibilidades de ser honesto comigo. Mas você não consegue me dizer a verdade, não é? Essa é a sua última chance, Duane. Ou você confessa que matou aquele policial, ou eu e a detetive vamos sair dessa sala e deixar o policial terminar o interrogatório. Do jeito dele. Isso não está acontecendo comigo. Essa não é a minha vida. Escuta! A sua vida vai acabar se você não se comportar direito. Meu nome é Marvin Gardens. Eu não sou criminoso. Marvin, tudo bem? Você teve um grande progresso agora. Nós temos que ir mais fundo. Não. Nós não temos, não, cara. Eu não preciso de você, nem das perguntas idiotas, nem das pílulas inúteis. Eu não preciso disso, sabe por quê? Eu tenho tudo bem aqui. Eu tenho talento, eu tenho vontade. Eu construí essa vida. Eu não mereço essa outra vida. E ninguém vai tirar a felicidade de mim. E aí, tô na área. Ah, chegou? É. Já estava ficando preocupada. Ah, não esquenta comigo. Beijinho. Que bom. Acabamos o CD. Acabaram mesmo? É, bom, na verdade estou só começando. Porque quando o CD sair, vamos para uma casa muito maior. Duas vezes o tamanho dessa. Sério, ouviu o que eu acabei de dizer? Pode escrever. Ouviu o que eu acabei de dizer pra mamãe, né, baixinho? Ah, te peguei. Pronto pra comemorar com a mamãe? Hã? Nós vamos voar. Vamos pirar de uma vez. Vamos voar o mundo inteiro. Vamos passear na Bélgica. Amor, e aquelas visões? Aqui. De agora em diante, a única visão que eu vou ter é a sorte que eu tenho de ter você, de ter ele e tudo. Não há nada melhor do que isso. Está vivo, mas o cérebro parou. Você exagerou, Sinclair. Bem, cumpri meu dever. Não vão acreditar nisso. A polícia pegou o bandido. Pegou confissão e tudo. Duane é inocente. Ai, meu Deus. Chame o paramédico. Por que você está me olhando? Como é que eu ia saber que ele estava falando a verdade? O que é isso? Parece letra de música. Quando eu morrer, quero estar no auge. Não se preocupe. É só me enterrar com a minha grana. Para Duane Grant, ou Marvin Gardens, a justiça era só uma ilusão. Eu construí essa vida. E passou a viver dentro dessa ilusão. E eu não mereço essa outra vida. Duane Grant vive na dimensão além da imaginação. E ninguém vai tirar a felicidade de mim.